Olá, boa tarde. No ar o repórter NBR com as notícias do governo federal. Uma ajuda simples e que salva vidas. A doação de leite materno garante a amamentação de milhares de crianças prematuras. E para conscientizar a população da importância de doar, o Ministério da Saúde e a Rede Global de Bancos de Leite Humano lançaram hoje em São Paulo uma campanha. A mobilização vai até 17 de junho, mas a doação de leite materno pode ser feita durante todo o ano. Um momento de carinho e amor que é só delas. Tayane conta que nunca teve dificuldade para amamentar Clarice e que tem leite de sobra. Por isso, foi aconselhada a doar. A gente não só compartilha, a gente multiplica. Multiplica o leite, multiplica o amor e multiplica a gratidão. Porque ter tanto leite é divino e poder compartilhar isso mais ainda. A Organização Mundial da Saúde recomenda que os bebês recebam leite materno até os 2 anos, sendo exclusivo até o 6º mês. O aleitamento materno reduz em até 13% a morte de crianças menores de 5 anos. O leite doado por mães como Tayane vão para bancos especializados, como este no Hospital Regional de Taguatinga. Ele passa por várias etapas. Ele é descongelado, é coletado uma amostra, é avaliado o cheiro, a cor do leite. Esse leite passa por um processo chamado pasteurização, onde ele é aquecido, onde ele é resfriado. Durante todo esse processo existe um monitoramento de temperatura que garante essa inativação desses micro-organismos patógenos. E no final ele é coletada ainda uma amostra para esse leite de cada pote pasteurizado para o laudo microbiológico, que vai atestar a qualidade sanitária desse produto e assim podermos finalmente tê-lo como estoque para distribuição posterior. Todo esse cuidado garante um alimento de qualidade para as crianças prematuras que estão internadas. Emanuele, que tem 28 semanas, pesa menos de 2 quilos e se alimenta assim, aos pouquinhos, com uma seringa. Foi o leite do banco que garantiu a sobrevivência da pequena. O sonho de Ingrid é poder amamentar a filha. E mame muito. O sonho da mamãe, né? Que você pegue nos peitos. A doação de leite materno é um gesto simples que pode salvar muitas vidas. Cada vidro desse, com cerca de 300 ml, sustenta, em média, 10 recém-nascidos. O Brasil tem a maior rede de bancos de leite do mundo. São mais de 200 unidades em todos os estados. Nós temos, nos nossos levantamentos no Ministério da Saúde, nós temos cerca de 330 mil crianças que nascem anualmente prematuras. E elas necessitam demais da doação do leite materno de outras mães. Qualquer quantidade, qualquer mililitro é importante para essas crianças que nascem prematura, que precisam desse leite e que vão se fortalecer fora do útero. Então, para nós, o trabalho que o Brasil já faz é um trabalho que tem que se parabenizar no mundo inteiro. Nós somos referência no mundo inteiro. A estratégia de bancos de leite humano do Brasil, desenvolvida há 32 anos pelo Ministério da Saúde, já atendeu entre 2009 e 2017 cerca de 2 milhões de recém-nascidos. Só no ano passado, o volume de leite materno coletado em todo o país foi de 212 mil litros. Mas os números podem ser ainda maiores. Hoje, a doação é suficiente para cerca de 60% dos recém-nascidos internados em UTIs no Brasil. E para incentivar a doação de leite materno, o Ministério da Saúde lançou uma campanha nacional. Doar leite materno é um ato voluntário. Muitas crianças prematuras, de baixo peso, internadas e que não podem ser alimentadas diretamente no seio da mãe, esperam por isso para se desenvolverem de forma saudável. Sua doação pode ajudar a mudar a vida desses bebês e desses pais que anseiam em ver seus filhos saudáveis e cheios de vida. Para doar, não existe quantidade mínima. Cada ml pode fazer diferença e salvar vidas como a de Hugo, que nasceu com um pouco mais de 1 quilo. Graças ao leite materno, hoje a mãe comemora a recuperação do filho. MLzinha pequena que você acha que
Não é nada, é tudo, né? Porque meu filho começou com ml. Eu me sinto muito feliz, né? Porque é uma luta para ele, né? Como se fosse uma vitória para ele também, ele estar tá assim já fortinho. Então, me sinto muito feliz e muito agradecida também. E o Ministério da Saúde preparou um vídeo que ensina o passo a passo para a doação de leite materno. Acompanhe. Primeiro de tudo, use uma touca ou lenço para cobrir os cabelos e um pano no nariz e na boca. Lave mãos, braços e cotovelos com água e sabão. Depois, lave as mamas apenas com água e seque com uma toalha limpa. Escolha um lugar tranquilo e limpo. Forre uma mesa com pano limpo para colocar o frasco e a tampa. Já sentada, massageie os seios com as pontas dos dedos. Firme os dedos na linha onde acaba a auréola. Aperte o polegar até sair o leite. Deixe escorrer os primeiros jatos e só depois comece a colher o leite no frasco esterilizado. Quando terminar, feche o frasco. Anote na tampa data e hora da primeira coleta. Guarde imediatamente no congelador. Se o frasco não estiver cheio, você pode completar ele depois. Basta colher mais leite em um copo de vidro também fervido e colocar o leite em cima do que já estava congelado. É importante deixar um espaço de dois dedos entre o leite retirado no frasco e a tampa de plástico. Volte a congelar o frasco. O processo de solicitação da aposentadoria urbana por idade passa a ser feito de forma totalmente online e também por telefone a partir de segunda-feira, 21 de maio. A mudança vale também para o salário maternidade. Os trabalhadores só terão de comparecer ao local se houver alguma pendência. Quem procura uma unidade do INSS geralmente se prepara para enfrentar as filas, mas essa situação deve mudar. Agora, os segurados que quiserem solicitar aposentadoria por idade ou salário maternidade devem fazer o pedido pelo site do INSS na internet ou pelo telefone 135. Nesses canais, em vez de agendar o atendimento presencial, a pessoa já faz direto o pedido do benefício. Nós estamos facilitando a vida da pessoa, que ela tinha que agendar, requerer na agência, requerer uma segunda vez. A gente está falando, olha, você vai ter que ir menos, uma quantidade de vezes menor até uma agência da Previdência. Você vai ter que apresentar menos documentos, porque muitos dos documentos estão já dentro da Previdência. E a partir do dia 24, alguns serviços hoje que são espontâneos, que a pessoa vai na agência do INSS, transformando em agendados para melhorar a qualidade do atendimento e melhorar o atendimento ao cidadão. Para conseguir o benefício, é preciso acessar o site do INSS. Depois, é só clicar no ícone Meu INSS. Se você quer pedir a aposentadoria, por exemplo, o próximo passo é clicar em Aposentadoria Urbana. Depois, é só colocar login e senha. Se você nunca acessou o site, precisa fazer um cadastro e a solicitação. Depois de fazer o pedido, é preciso acompanhar o andamento. A pessoa só será chamada a uma agência se houver necessidade, mas se tudo estiver certo, o benefício será concedido automaticamente. A tecnologia está aí exatamente para isso, né? Facilitar a vida da gente. Eu acho uma boa, eu acho que vai adiantar um pouco mais para as pessoas, né? A gente evita de estar pegando essa fila, ainda mais a mulher quando está grávida, com aquele barrigão, ter que vir atrás, pegar essa fila toda, é difícil. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Uma boa tarde para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.